E é isso que você precisa entender. Que tem coisas que estão te puxando para o propósito. Você não queria estar aqui hoje, mas o problema lá te trouxe para cá. Você não queria estar em Cruzeiro do Sul, mas aconteceu alguma coisa lá que te trouxe para cá. Você não queria estar nesse lugar que você está morando, mas aconteceu alguma coisa lá que te trouxe para cá. São guerras que você está vivendo, são problemas que estão te empurrando, são jumentas que saíram de casa, são lutas que você está passando, são crises que aconteceram, são doenças que estão batendo na tua porta, e Deus está dizendo: sou eu que estou usando o problema para te trazer para o meu propósito.